Outra novidade legal da Philips em matéria de design são as caixas acústicas Fidelio Soundsphere. Vejam que ela é totalmente arredondada, com essa haste levando até o Twitter no alto. E aqui eles estão demonstrando esse par de caixas Soundsphere junto com o TV Design Line, que já foi apresentado no Brasil. TV Ambilight com um painel de vidro até o chão. Vamos dar uma olhada.